Programa Irradiação Infantil. Momento de harmonia e vibração entre pais e filhos. Por um mundo melhor. Acesse www.cavile.com.br. História de hoje: O Leão e o Rato. Uma lição de humildade. Uma adaptação da história O Leão e o Rato, por Tamires Machado. Na vasta e ensolarada savana, reinava um leão poderoso. Seu rugido ecoava por toda parte, lembrando a todos quem era o rei dali. Certo dia, enquanto passeava entre os arbustos, avistou um pequeno rato correndo apressado. Com um rápido movimento, capturou o roedor entre suas afiadas garras. "Por favor, senhor leão, tenha piedade. Se me poupar, prometo que um dia retribuirei o favor", implorou o ratinho, tremendo de medo. O leão soltou uma gargalhada. "Você, um ratinho minúsculo, acha que pode me ajudar? Que absurdo! Mas hoje estou generoso. Pode ir, mas lembre-se, me deve um grande favor", zombou o leão. O ratinho correu para longe, aliviado, mas guardando a promessa no coração. O tempo passou e, em um dia de caça, o leão caiu em uma armadilha de caçadores. Preso por grossas cordas, rugia e se debatia, mas nada adiantava. Seu poder não era suficiente para libertá-lo. A cada tentativa, as cordas pareciam apertá-lo ainda mais. O cansaço começou a tomar conta de seu corpo e pela primeira vez sentiu medo. Ele, o grande rei da savana, estava indefeso. Enquanto isso, o ratinho, ao ouvir os rugidos de socorro, reconheceu a voz. Sem hesitar, correu até o local e encontrou o leão aprisionado. Sabia que era a hora de cumprir sua promessa. "Senhor leão, aguente firme, eu vou ajudá-lo", disse o ratinho determinado. Com seus dentes afiados, começou a roer as cordas. Não foi fácil, as cordas eram grossas e resistentes, mas o ratinho não desistiu. Uma por uma, as amarras foram se desfazendo, até que, finalmente, o leão estava livre. Surpreso e emocionado, o leão olhou para o pequeno amigo. "Eu nunca imaginei que um ratinho pudesse salvar minha vida", disse com humildade e gratidão. "Promessas são feitas para serem cumpridas", respondeu o rato com um sorriso. Desde aquele dia, os dois se tornaram amigos inseparáveis. O leão aprendeu que ninguém é tão forte que não precise de ajuda, nem tão fraco que não possa ajudar, e a humildade vale mais do que o tamanho. A partir desse dia, todos os bichinhos começaram a contar a história do leão e do ratinho. Eles queriam que ninguém esquecesse que, mesmo sendo pequeno, a gente pode fazer coisas incríveis. E o leão nunca mais desprezou ninguém. O ratinho continuou vivendo a vida dele, feliz da vida, sabendo que, mesmo sendo pequenininho, a coragem e a lealdade fazem toda a diferença. Queridas crianças de luz, que Jesus nos acompanhe neste momento especial de irradiarmos bons fluidos para quem necessita. A história de hoje nos convida a refletir sobre a importância de ser humilde, para reconhecer que precisamos uns dos outros e de cumprir as promessas. Fechemos os olhos com ternura e deixemos que a força do amor guie nossos pensamentos. Que a cada palavra ouvida, uma luz suave se espalhe, tocando com carinho o coração de uma criança que está tendo dificuldades em cumprir com os combinados usando a humildade. Vamos imaginá-la envolvida em uma luz bem bonita, feita de amor, humildade e vontade de fazer o bem. Queremos te mandar essa energia porque sabemos que às vezes é difícil cumprir os combinados. A gente esquece, deixa para depois ou até acha que não precisa fazer o que prometeu.
Mas quando combinamos algo com alguém, o coração do outro está esperando, e cumprir o que a gente promete é um jeito de ser justo e verdadeiro. O que nos ajuda a melhorar é praticar a humildade, tendo coragem de dizer: eu errei, mas posso tentar de novo. Eu não sei como resolver, mas posso aprender se você me ensinar. E também ouvir com atenção, aceitar ajuda e entender que todo mundo erra, mas quem é humilde cresce com o erro e faz diferente da próxima vez. Jesus nos ensinou isso com o exemplo. Ele servia, perdoava, ensinava com paciência e cumpria tudo o que combinava. Com isso, ele mostrava que a nossa palavra tem valor e que, quando fazemos o que prometemos, ajudamos a espalhar confiança e levamos amor ao mundo. Irradiemos uma energia de calma, coragem e humildade para que você consiga cumprir os combinados com alegria no coração, fazendo sua luz brilhar mais a cada dia. Um beijo no coração e muita gratidão.